boa tarde, boa noite. Não sei que horas você irá assistir isso. Ah, melhorou. Então, é isso aí, estamos aí. Vamos ler um pouquinho para vocês. Né? Como foram os últimos que nós vimos? Não, pera aí. Tem coisa errada aqui, ó. Pera aí. Aê! Vocês têm que saber do que se trata, né? Isso aí. É isso aí, Fábulas de Esopo. Estamos continuando a leitura das Fábulas de Esopo. Então nós vamos ler mais 10 fábulas hoje. E nós vamos lendo de 10 em 10, tá ok? Vamos lá. Fábula 111. Hermes e os artesãos. Zeus ordenou a Hermes de despejar sobre todos os artesãos o veneno da mentira. Hermes triturou o veneno, dividiu-o em porções iguais e as espalhou. Mas, como restava apenas um sapateiro e houvesse ainda muito veneno, Hermes jogou sobre ele todo o conteúdo do almofariz. Depois de então, todos os artesãos passaram a mentir, mas os sapateiros mais que todos. Moral da história, a fábula se aplica ao mentiroso. Entendi, foi a nada. Ah, tá bom. Temos aqui... Ah, tá. Essa nota de rodapé para a próxima. Vamos lá. Fábula 112. O carro de Hermes e os árabes. Certo dia em que Hermes conduzia por toda a terra um carro cheio de mentiras, de maldades, de fraudes, por onde passava ia distribuindo um pouco da carga. Mas quando chegou ao país dos árabes, conta que o carro de repente quebrou, e os árabes, diante daquela carga preciosa, pilharam o carro e não deixaram que o Deus levasse para outros povos. Moral da história, os árabes, mais que qualquer outro povo, são mentirosos e enganadores. Com efeito, em sua língua não há verdade. Nota de rodapé. Essa visão negativa dos árabes era muito comum entre os gregos, que os consideravam os mais bárbaros dos bárbaros. Para eles, todos eram bárbaros, salvo eles próprios. Dizem que outros falavam uma forma esquisita, mais ou menos como babababá. Daí surgiu a palavra bárbaro. É isso. Acho que tá aqui, mas sei lá, eu lembro de ouvir essa história não dos gregos, mas dos latinos. Mas enfim, não deve ser, né? É citação, né? Deve ser então, né? Vamos lá. Fábula 113. O eunuco e o sacrificador. O eunuco foi procurar um sacrificador, pedindo-lhe que fizesse um sacrifício em seu favor, a fim de que ele se tornasse pai de crianças. O sacrificador disse: quando eu oferecer o sacrifício, pedirei que tu te tornes pai, mas, olhando para ti, não me pareces um homem. Os dois inimigos. Esse não teve moral da história, mas por quê? Qual é o nome daquele carinha? Aquele, bonitinho? Cadê? Não é o Scruton, não, é o... Não, também não é o Darnpo. É o... Thomas Sowell. Ah, vou te dar moral desse aqui do Thomas Sowell. Ó, beleza, ó. A quem quer o impossível, só o mentiroso satisfaz. Tá bom? O eunuco quer ter filho. Ah, não vai rolar, né? É, não vai rolar. Enfim. Fábula 114. O destino juntou dois homens que se odiavam a navegar no mesmo barco, mas estando um na popa e outro na proa,
Caiu, porém, uma tempestade e o barco estava prestes a o barco estava prestes a naufragar. O que estava na popa então pergunta ao piloto qual a parte do barco irá submergir primeiro. Como o piloto disse que era a proa, ele disse: "Então, para mim, não haverá tristeza na morte, pois verei meu inimigo morrer antes de mim." Moral da fábula. Mostra que a moral, a fábula mostra que alguns homens não se importam nem um pouco com seus próprios prejuízos, desde que possam ver seus inimigos prejudicados antes deles. Fábula 115. A víbora e a raposa. Uma víbora era levada pela correnteza do rio, sobre um feixe de arbustos. Uma raposa que passava por lá, ao vê-la, disse: "O piloto é digno da nau." Aplica-se ao homem mau que se mete em ações perversas. A víbora e a lima. Uma víbora que se insinuara na oficina de um ferreiro começou a pedir as ferramentas que lhe dessem alguma coisa. Após ter recolhido a contribuição dos demais instrumentos, dirigiu-se à lima, solicitando também um donativo. E a lima disse então: "Mas és mesmo tola se julgas que vais obter algo de mim. Eu que costumo não ter nada e ninguém, não dar nada a ninguém, mas tirar." Moral da história. A fábula mostra que são tolos os que esperam tirar algum proveito dos avarentos. Ó, pão duro, não vai rolar. O pão duro você só tira um soco dele na tua cara. É, mais ou menos isso. A víbora e a hidra. Fábula 117. Uma víbora vinha regularmente beber de uma fonte. Uma hidra que lá vivia se lhe opunha e ficou irritada porque a víbora, não contente com o próprio território, invadia também a seu domínio. Como a querela não parava de se agravar, decidiram travar uma batalha. Quem ganhasse se tornaria dono do território e da água. Fixado o dia, as rãs, por ódio da hidra, se chegaram à víbora e a encorajaram, prometendo que seriam suas aliadas no combate. Começando o duelo, então a víbora lutou contra as hidras. As rãs, nada mais podendo fazer, emitiam altos gritos. Após a vitória, a víbora respondeu-as, pois haviam prometido combater com ela. Mas não a socorreram durante o combate. Durante o combate, limitando-se a cantar. E as rãs lhes responderam: "Mas entende, ó minha cara, a nossa ajuda não é através das mãos, mas apenas pela voz." A fábula mostra que, quando se tem necessidade das mãos, o socorro através das palavras de nada serve. Zeus e o pudor. Após ter moldado os homens, Zeus colocou neles diversas tendências, esquecendo-se de introduzir o pudor. Não tendo onde colocá-lo, ordenou-lhe que entrasse pelo reto. O pudor, mortificado, começou por se revoltar contra a ordem. Depois, como o Deus muito o pressionasse, disse: "Está bem, eu entro. Mas com uma condição. Se mais alguém entrar atrás de mim, eu sairei imediatamente." Eis porque, depois disso, os pornográficos não têm pudor. Porque se entrar algo ali, o pudor sai, entendeu? É porque o pudor tá ali. Enfim. A moral da história. A fábula poderia se aplicar aos efeminados que, tomados pela paixão, perdem a vergonha. A fábula de Esopo, tá? Esopo, Grécia Antiga. Zeus, admirado com a inteligência e a sutileza da raposa,
confiou-lhe a realeza dos animais. Era o leão? Enfim. Ele quis, porém, saber se a mudança de condição mudara também a sua sorte da cobiça, e lançou diante de seus olhos um escaravelho. Enquanto ela era levada em uma liteira, enquanto ela, a raposa, era levada em uma liteira. Então, incapaz de conter-se, quando o escaravelho começou a rodear a liteira, a raposa pulou fora e, toda atrapalhada, tentou pegá-lo. Zeus, indignado com sua conduta, devolveu à raposa o antigo estado. Moral da história: a fábula mostra que os homens medíocres, mesmo que atinjam brilhante aparência, não mudam sua natureza. Para fechar a fábula 120, Zeus e os homens. Após ter moldado os homens, Zeus ordena a Hermes que lhes vira a página. Não é vira a página, não. É eu que estou virando. Após a fábula 120, Zeus e os homens. Zeus e os homens, né? Zeus e os homens. Após ter moldado os homens, Zeus ordenou a Hermes que lhes infundisse a inteligência. Hermes dividiu-a em partes iguais e derramou-a sobre cada um. Em consequência disso, os homens pequenos, preenchidos pela porção que lhe cabia, tornaram-se sensatos, e os altos, como o líquido não lhe penetrasse o corpo todo, tornaram-se menos sensatos que os demais. Moral da história: a fábula aplica-se a homem alto de corpo, mas desprovido de espírito. E agora a próxima fábula é a 121, Zeus e Apolo, mas vai ficar para a próxima. Então, por hoje é só, pessoal. E boa viagem para vocês. E, enfim, até um dia desses. Oi. E se vocês quiserem, vocês podem se inscrever no canal também, que não tem problema não. Vou ficar muito feliz de ver vocês por aí. Enfim, vê, né? Tá. Escreve aí, se vocês gostarem. Até mais.